A Maria vai cantar. Eu vou cantar. Eu quero fazer um desafio, vai. A Maria vai cantar, você tá anunciando? A Maria vai cantar. Canta, Maria. Champagne. Não, pra valer, daqui a pouco. Não, é italiano? Pode ser. Se a Maria cantar, você toca? Ah. Ana. Ah, vai ter que tocar. Se eu cantar, você vai tocar. Hã? Todas as mulheres têm que participar. Isso, boa, Ortiz. Maestro, ensina? Claro, sim. Acho que sim. Mas você não sabe? Tocar piano? É. Vou aprender hoje. Ah, eu quero ver. Essa é a atitude. Eu gosto disso. Essa é a atitude. Tocava piano lá no palácio? No palácio era zabumba, né? Um bum, dum, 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 dum. Pinetas. A bumbona, corne. Vai tocar piano mesmo? Uia! Isso eu quero ver. O sábio ensina, falou que não vai dar professor. Certo. Professor? Né, sábio? Essa é a atitude. Essa é a atitude. Olha lá, viu? Tchutchum. Esse é o bumbo. Qual que o senhor vai tocar para nós, maestro Ortiz? Bueno, tenho a primeira. A segunda. La de entrada. Isso, bora. Vamos a fazer um homenagem, obviamente, a uma das mulheres que está detrás de um homem que recebeu um prêmio como primeiro apresentador de aqui de Piracicaba. Uno de los caras fuertes, ¿no? De aquí de Piracicaba. ¿Quién será? Es Neto, Neto, Neto. Ha subido. No, y es muy lindo el reconocer el trabajo jornalístico que ustedes hacen. Todo el pueblo de Piracicaba está pendiente. Cuando acontece algo, Neto está, manda la información. Y eso es importante, ¿no? Pero detrás de cada hombre de suceso, tengo una mujer que lo hace feliz. Sí. María, entonces con María. El permiso de Neto vamos muy a dedicar intrigada. Vamos a dedicar, bueno, María en la parte de la relación como esposa, pero también tenemos también a Ana a que está niña. Detrás de toda la está detrás de todo, no se le escapa nada. Exactamente. Y ahora va a tocar piano hoy. Va a tocar hoy, señora. Ay, eso quiero ver. Vamos a ver. Entonces vamos a hacer, esta música es especialmente para vos y para todas las mujeres. Porque falan que vocês são uma em um milhão. Sempre estás aí, com o aliento em la sonrisa. Contigo es plácida la vida. Yo sé que ya se ha dicho en mil canciones, pero hoy le toca a Neto decirte: eres una en un millón, sabiendo darle el trato justo a la locura. Tanta dulzura a la vez. Eres una en un millón. Y por eso Neto te manda a cantar esta canción. Si bien son bellas las estrellas, conocerte fue mejor. Es como un sol, sin duda alguna. María, de parte de Neto, eres una en un millón. Parabéns, muito obrigada. Viu só? De nada. De... Aê, Maestro Ortiz! Bom fábio para ganhador. Viu? A tendência é do Atari, rapaz. Enduro. 1980, ganhava a bandeirinha do Atari. O Ortiz tá com um monte de... A Ana vai tocar. A Maria vai cantar. Vocês querem ver? Hã? E eu e o Sábio vamos sapatear. Não, a gente só vai assistir. Só. Vai dar certo. Eu gostaria de romper... Saludos ao público. Isso. Gostaria de romper o protocolo con una sorpresa, porque es el Día de las Mujeres. Eso. Entonces las mujeres tienen que cantar. Yo voy a pedir, voy a retar, hacer un reto para María, para que cante María. Un tema que se llama Bésame, Bésame Mucho. Nossa. Y con ustedes, una primicia. Ahí va. Bésame
tengo miedo a perderte, perderte después. Más una vez. Bésame. Oh María, bésame mucho. Bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. Vamos con Fólego y dice: bésame, bésame mucho. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Tenerte muy cerca, mirarme en tus ojos, y estar junto a ti. Piensa que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame. ¡Vamos, María! Bésame mucho. Como si fuera esta noche la última vez. María en primicia en Piracicaba. Bésame, bésame, bésame mucho. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Más una vez. Aucho, ¿eh? Que tengo miedo a perderte, perderte después. Y el final, que tengo miedo a perderte, perderte, perderte después. Y María estrenándose esta noche. Maria. Em espanhol, gente. Vai. Me colocam aqui. Bésame mucho. Sim, ensaio e em espanhol. Vou para a próxima. Vem, Ana. Ana vai tocar. A Maria cantou. Agora a Ana vai cantar. Tocar. Esse foi o acordo. Senta aqui. Okay. Você vai cantar. Você vai aprender. Vamos a dar. Você não sabe? Mulher. Ai, meu Deus. Ana, você sabe. Sabe aí, Ana? Sabe ou não sabe? Não. Vamos ver. Vai, Ana. Vai, Ana. Som, vai cantar também. Tem que tocar, Ana. Vai. Foca no teclado. Olha lá, olha lá, presta atenção. Toma essa. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já entendeu, entendeu? Não? Entendeu? Yes. Faz espanhol? Yes. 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 Oh my God. It's very nice. Yes. Você simplesmente vai direto. Quero ver, vai... pera. Vamos lá. Quero ver. Eu duvido. Você vai tocar mesmo? Explica de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faça aqui, faça cá, faça cá e tudo dá certo. Tá bom? Facinho, é, quero saber. Vai, você vai. Consegue, Ana. Vai que tá chovendo, quero vai saber. Vai que tá chovendo. Duvido. Ô, louco. Nossa. Ô, louco. Cadê o microfone? Aqui, ó. Ô, louco. Ô, louco. Uia. Tá tocando mesmo. Uia. Gente, é sério, ó. Ela tá tocando mesmo. Cara de pau. Gente, impressionante. Tá meio estranho, mas tá tocando. Tá meio estranho, mas tá tocando. Super afinada. Eu não acredito nisso. Eu não. Não é possível. Olha. Thank you. Thank you. Thank you. Eu não acredito nisso. Thank you so much. Thank you so much. Eu não acredito nisso. Cumprimenta o maestro. Vai, cumprimenta o maestro. Muitas graças, muitas graças, maestro, pela aula. Muitas graças. Ai, Ana. Muitas graças. Gente, aprendeu muito rápido. Gente, é muito cara de pau. É muito cara de pau. Foi eu lindo. Não acredito nisso. Com Hortência foi... aprender rápido. É. Tá muito estranha essa história. Toca Roberto. Toca Roberto, toca Roberto pro povo. Bueno, Roberto, mas eu gostaria.
para todo el pueblo brasileiro esta música de Carlos Gallardo. Vamos, Carlos Gallardo. Deixa o Robertão lá. Deixa o Robertão no final do ano. Só que muita gente vai lembrar. Roberto só no final do ano na Globo. E não, também aqui. Aqui eu também. Sonhei que tu estavas da linda. Uma festa de raro esplendor. Tu vestido de baile lembro ainda. Era branco, todo branco, mi amor. A orquesta tocó una balsa doente. Tomé los brazos, fuimos danzando, ambos silentes. Y los pares que rodeaban entre nos decían cosas, trocaban lluras a media voz. Violinos enchía un ar de emociones, de mil desechos, una centena de corazones. Qué lindo, ¿eh? Para você, mujer. Para despertar tu ciúme, tenté fletar a alguien, mas tú no flertaste ninguém. Olhavas só pra mim, vitórias de amor cantei, mas foi todo sono, acordei. Lindo! Maestro Ortiz, que homenagem linda! Ortiz! Esse é um tema conhecidíssimo aqui. Vamos fazer uma de Roberto agora, não? Ó, vamos terminar com o Roberto, pode ser? Isso, Ortiz, muito obrigado pela sua participação, você é sempre muito gentil. Maestro Ortiz, seu telefone? 19-992-695956. Conhecidíssimo e aqui. Vamos, ó, aprende rapidinho, você vê que eu não aprendeu rápido, né? Obrigado, Ortiz. Musical, 19... 992-695956. É mais fácil assim. Muito bom.